Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Tô começando aqui mais um vídeo pro nosso canal. Tô aqui já trocando a Helena. Ela já acordou. E já acordou fazendo o quê? Cocô. Então, já tô trocando ela. Vou trocar a Mariana também, que como tá friozinho. Assim, hoje tá mais quente que ontem. Ontem ficou frio praticamente o dia inteiro, sabe? E aí, hoje tá mais quente. Daí eu vou lá preparar um café da manhã para as crianças, que já tá um pouco tarde. Mas como tá friozinho e já entrou as férias, então eu tô acordando um pouco mais tarde. Depois eu vou ajeitando a casa durante o dia, né? Assim, mais para tarde. E tô basicamente assim, aproveitando as férias dela também, para descansar um pouco. Parece que o friozinho faz eles fazer bastante xixi. E a fralda da Mariana não aguentou também. Mas acontece, né? Não sei por quê, né? No frio eles fazem mais xixi. E aí eu vou fazer pão, vou fazer um chazinho, vou passar um cafezinho também. E leite para elas, que elas gosta de leite quentinho com chocolate. Daí eu vou já fazer, já colocar ela na mesa e chamar elas. A Camille veio dormir aqui comigo. A Ana dormiu ali com a Mariana. Eu quis dormir aqui essa noite. E a Carol tá lá no quartinho dela. Daí eu vou lá chamar ela também. Vou lá acordar ela. Eita! Saúde! Eu vou acordar ela gosta que acorda ela. E o leite tá prontinho, que elas gostam de tomar leite, sabe? E é o que eu vou fazer, gente. Um bebê já tá pronto! Agora vamos para o segundo bebê, que já está falando, conversando. Já separei aqui a roupinha que eu vou pôr na Mariana. Eu peguei essa blusinha aqui, que é um pijaminha, né? Não tá tão frio hoje, mas tá um pouquinho fresquinho, então. Então, vou colocar esse pijaminha. A calça dele, eu já tinha usado nela, então por isso eu vou pôr uma outra calça. Daí, vou pôr essa calça rosinha aqui, que é bem grossinha. E a fralda. Agora, eu vou trocar ela, porque varou tudo, tudo, tudo. Eu desafastei todas as camas da parede, a dela, ó, tá vendo? A gente desencostou de lá, trouxe pra cá. A das meninas também, não tá nada encostado na parede, nem guarda-roupa, nada, ó, tá vendo? Ali fica a luzinha, né? Que eu acendi bem perto dela, porque agora tem que acender bem pertinho assim, que ela se sente mais segura para dormir daí. E é isso. Vou chamar ela. Tá tudo coberto. Carol. Carol, cadê você, Carol? Bom dia, Carol. Vamos lá fazer o café para o bebê? Bora? Hoje o sol saiu. Tá mais quente que ontem. Mas ainda tá um ventinho gelado. Vou começar a fazer aqui. Eu vou fazer o café. E vou fazer um chá também. E o leite. Só que primeiro eu vou começar pro café. Eu tô fazendo meu café, porque eu tô fazendo café descafeinado, ele tá aqui, ó. O Diego já fez o dele, né, de manhã quando ele foi trabalhar. O dele não é descafeinado. Aí o Diego faz o dele que não é descafeinado. E eu faço o meu, né? Assim que eu levanto. Vou fazer o chazinho também, esse chá aqui é de camomila. Eu fiz, a Caroline apaixonou nesse chá. Então, eu vou fazer um pouquinho dele também. Eu coloco a água aqui, ó. Mais ou menos até aqui, ó. Mais ou menos esse tanto. Daí, aqui eu já coloco o açúcar aqui, o tanto que eu quero. Sim, gente, eu ainda uso açúcar, porque eu tentei tomar o café descafeinado sem açúcar. Porém, o dia que eu fiz sem açúcar, eu acabei que eu não bebi nem café esse dia. Então, eu coloquei na minha cabeça assim, colocar nem que fosse só um pouquinho. Então, eu coloco 3 colheres
para uma garrafa de café cheia, sabe? Que eu faço. E o chá aqui também, eu só ponho três e dá certo, fica gostoso. Pelo menos assim eu acostumei, tô tomando assim. Aqui, ó, eu coloco. Tá molhadinho que eu lavei, que eu fiz ontem à noite. Tô aqui com a loucinha da janta, que eu fiz com carne moída. E aí eu coloco aqui, ó, o pozinho. Eu achei bacana, porque é de florzinha, né, ó. Olha que belezinha. A Caroline falou, ai, mãe, é florzinha? Eu até tento pegar com a colher, mas só que não dá, gente, porque ela cai pra fora. Então, eu faço assim, ó, minha mão tá limpinha. Eu ponho aqui, ó. O bom dessa chaleirinha é que eu não preciso coar depois o chá, ele já fica coado, né? Não mistura com a água. Olha, eu coloco esse tanto. Já é o suficiente. Daí eu fecho aqui, vedo aqui, ó. E fecho pra não sair o aroma do chá. Pega essa tampinha aqui, ó. Encaixo aqui assim, ó. Isso. E aí é só colocar ali. Mas antes eu já vou colocar o açúcar pra adiantar. Tem que ficar bem encaixadinho, porque senão fica vazando. Aí, como ele evaporar vinho, aí eu deixo ele meio tampado. Eu nunca fecho inteiro. Deixa eu acender aqui. Eu coloco ele sempre na boquinha pequena. Por causa que a chaleira é pequena. Eu vou fazer um chazinho já também. Eu vou deixar meio abertinho. Vou deixar meio abertinho. Esse barulho é a Helena, que tá muito feliz hoje. Quem vai arrumar a mesa no café da manhã? Hoje sou eu! Bom, vamos ver aqui. Tem bastante coisinha. Vou falar pra vocês o cardápio. Vamos ter pão, mas aqui não tá um pão, porque o pão tá lá. E eu vou pôr aqui no potinho, esse pote aqui. Deixa eu pegar lá o pão rapidinho. Agora eu vou pôr o pão aqui. Já pus aqui o pão no pote, ó. Mãe. Ai, a gente tem pão. Nossa, a gente gosta de pãozinho. Pãozinho com leite e café é muito bom. Aí tem pão. Tem bolachinha também. Né? Também tem um leitinho quente. Eu gosto de misturar o leite, gente, com o café que a minha mãe faz. Fica muito bom. Parece tipo um Nescafé. Fica muito bom. Aí tem leite também, tem coisa que tá aqui em cima. E a Carol vai ajeitar a mesa, né? Aí eu vou pegar as coisas aqui e vou decorar. Parece que a Mariana tá com soluço. Aí a gente tem pão e bolacha, graças a Deus, né?
Comecei aqui já a arrumar meu quarto. Abri pra entrar uma luz aqui dentro. E olha só, dormiu meu bebê. Eu tirei o macacão porque já começou a esquentar, então ela virou, olha. Fico atrás dela porque ela fica tampando o rostinho, tá vendo? E eu viro, ela desvira. Aqui tá a chupetinha. Eu não sei se eu falei pra vocês ou não, mas a Helena pegou a chupeta, gente. Sabe quem deu a chupeta pra ela e ela pegou? O Diego. Vocês acreditam? Ele deu a chupetinha pra ela e ela acabou pegando. Ela, assim, ela chora bastante, né? Mas agora com a chupetinha, ela tem ficado bem mais calminha, sabe? E aí eu consigo fazer minhas coisinhas. Já dobrei as cobertinhas dela aqui, ó. E olha, o menino gostou. Deixa eu virar ela de novo. De novo. E agora eu vou ajeitar aqui, ó. Dar uma arrumada. Já comecei dobrando as cobertas. Agora eu vou dobrar essa daqui, ó. Tá um ventinho, mas só que esquentou mais que ontem, né? Tá fresco pra gente que é acostumado com 40 graus, né, gente? Tá fresco hoje. Já terminei de arrumar minha cama, coloquei ali as almofadinhas. Ali a gente precisa passar de novo a tinta, porque criança, vocês sabem como é que é. Ali, ó, tá acordada, viu? Mas tá tranquila. Veja que a Pepeta fez com esse bebê. Acalmou o bebê. Tá tudo limpinho aqui agora, vou passar uma vassoura aqui no chão. E já vou começar a varrer o restante da casa. Mas olha isso, que milagre. Olha essa pepita, gente. O pessoal perguntou quantos meses a Helena tem. Ela vai fazer semana que vem, 6 meses. E ela já fica sentadinha, viu? Ela já fica sentadinha. Vou deixar um videozinho passando aí pra vocês. Dela sentadinha. Ela fica sentadinha. Ela mesmo põe a chupetinha na boca e tá com o cabelinho amarrado, olha lá. O lacinho tá caindo no meu cabelo, mas ainda tem cabelo, gente. Vou mostrar pra vocês que eu ganhei do Diego. E assim, já tem umas 2 semanas que ele me deu isso. E eu não consegui usar, então ideia agora de usar, eu vou usar. E tô mostrando pra vocês porque muitas pessoas perguntaram quando eu pintei o cabelo qual marca que foi que eu usei e que cor que foi que eu usei também. Olha, gente, eu uso desse daqui que é zero amônia, porque eu amamento a Helena, né? Eu uso desse daqui, ó, é 6.26 Marsala. Olhando assim, parece que não pega, né, ó, tá vendo? Mas fica, assim, muito bonito no meu cabelo, eu gostei, porque meu cabelo, ele é clarinho assim, ó, tipo igual da Camille. E aí, ele pega bem o tom, ó, não sei se vai focar direitinho aí, pra vocês verem, mas ele fica bem vermelhinho o meu cabelo. E foi essa marca aqui que eu usei, Coriton. O pessoal me perguntou bastante, só que eu, até eu tinha esquecido, gente, qual que era a marca que eu tinha usado. Por isso que eu não respondi. Mas olha só, é Coriton que eu uso. Eu ainda não usei o tonalizante, mas só que como que o Diego trouxe a tinta, então para não fazer desfeito eu vou usar a tinta já.
E, gente, vou mostrar para vocês como é que eu faço. Eu não sou cabeleireira nem nada. Eu faço do meu jeitinho e assim, fica meio manchado, mas depois acaba dando certo que eu consigo tirar e dá tudo certo no final. E é isso que eu vou fazer agora. Eu vou temperar as tintas, né? Que ela vem assim, ó. Deixa eu abrir para mostrar vocês como é que ela vem. Tem esse creminho aqui, ó, que é de passar depois. Aí vem esse, que tem que misturar com esse daqui, que é tipo uma pomada. Aí coloca aqui e mistura. Na verdade, da outra vez eu fui tentar colocar aqui, só que não cabeu tudo, sabe? Então eu tive que colocar numa tapoerzinha. Agora eu vou ter que ver aonde eu vou colocar, porque eu não tenho mais. E esse daqui, ó, é a luva. Vem a luva aqui dentro. E é bom que vai vir duas, né? Que são duas caixas. A outra eu uso depois o tonalizante. Mas agora vai demorar para mim usar o tonalizante, porque eu já tô usando a tinta. E olha, vem a luva aqui, ó. Quase que não dá pra ver, mas vem a luva. E é isso que eu vou fazer agora, gente. Bora nessa aventura. Vamos ver como é que vai ficar. Vou tentar não manchar muito o meu cabelo. Eu, assim, eu não tenho pincel, então eu não uso pincel. Eu vou passando assim, fio a fio. Como se fosse um creme. E pra mim deu certo, porque pegou bem assim no meu cabelo da última vez. Vamos ver se agora vai dar certo também. Meu cabelo tá assim, ó. Vou aproximar bem pra vocês poderem ver. Não sei se vai dar pra ver direito, mas olha só. Já cresceu um pouco, já não tá mais o Marcelo, ó. Tá vendo? E eu tô me sentindo muito pra baixo, porque o cabelo tá assim, ó, na situação. E a gente fica com a autoestima lá embaixo, né, gente? Então, eu vou fazer alguma coisa pra melhorar isso que eu tô sentindo. E uma delas é o quê? Cuidado, cabelo, gente. Vamos fazer também em casa? Bom, vou mostrar basicamente o que eu vou estar aprontando agora. Não sei se vai dar certo. Ai, toda vez eu fico manchada assim, ó. É, eu vou ver se eu passo creme, assim, igual me deram a dica, né? Em volta da orelha também. E assim no pescoço. Vou pegar uma blusa velha, que o Diego não tá usando, e vou colocar para poder não me manchar assim, e não manchar essa blusa aqui, porque eu gosto muito dela, ela é bem fresquinha. E também vou já temperar a tinta. E vamos lá, gente, ver como é que vai ficar. Eu quero gravar um antes aí e um depois da cor. Olha isso. A cor que tá, ó. Tá assim. E tá mais da metade. Cresceu bastante. E aqui, ó, é o cabelinho que tá nascendo agora, ó. Que tá pequenininho. Bora, então? Se sentir melhor? É o que eu espero, gente, não ficar feio. E agora vamos lá começar a pintar o cabelo. Eu coloquei essa blusa aqui, que eu gosto muito de usar. Eu acho que depois eu consigo tirar. Ela é meio azul. Na verdade, ela era do senhor Diego, mas não serve mais nele. Então eu peguei pra mim. Passei o creme tudo aqui, ó, na minha testa, na orelha, pescoço, tudo. Dividi o cabelo, a parte de cima com a de baixo. Vou começar pela de baixo, porque é, eu fiquei sabendo que se você passa primeiro em cima aqui, vai pegar mais aqui em cima e aqui embaixo menos, né? Então eu vou começar por baixo, depois eu vou pegar aqui a parte de cima. Como vocês veem, meu cabelo ele não é preto, preto. Então vai pegar, fica muito vermelhão aqui e atrás não. Então eu vou começar primeiro por baixo e por cima. Lembrando, gente, que eu não tô ensinando ninguém, eu não sou profissional nisso. Tô fazendo o meu jeito pra virar aqui, quebrar um galho, né? Mas vai dar tudo certo, gente. Eu vou passar como se fosse um creme, que nem eu fiz da outra vez. E vocês vão acompanhando essa saga de eu pintar o cabelo. Que é que a gente não faz, né? Mas vamos lá, né? Eu acho que vai ficar bacana. E vai dar tudo certo. Vou começar primeiro colocando a luva. Essa tinta aqui, ela não tem um cheiro muito legal. Mas depois é só lavar o cabelo, passar o creminho e dá tudo certo. Aqui tá a luva. Eu já guardei a outra luva que veio na outra caixinha. Porque eu vou. É, não já, porque eu sei que, né, demora um tempo. Mas eu vou passar o tonalizante mais pra frente. Como o Diego já tinha comprado essa tinta, então pra mim não fazer desfeita, eu já vou pintar, né, o cabelo. Até porque eu tô precisando, gente. E sei lá, parece que eleva a autoestima da gente. A gente fica mais confiante, né? Um pouco mais feliz. Ó, já coloquei uma luva.
Deixa eu dar uma olhada aqui, quantos minutos. Eu não consigo aplicar com pincel assim, ó. Eu não gosto. Pra mim não dá certo. Então eu uso esse pente aqui, ó, que já tá até manchado da outra vez, que eu não consegui arrancar. Eu só quero saber quantos minutos. 30 a 40 minutos. De 30 a 40 minutos. Pode deixar aqui. Bom, era só isso mesmo que eu queria saber. Eu vou colocar outra luva, porque senão já começa a manchar na mão já desde aqui. De baixo. Agora, como eu já botei a luva numa mão, na outra é só pela misericórdia. Ai, ai. Deixa eu ver. Aí, agora não consigo apanhar. 10 mil anos depois. Aí, consegui. Bora lá agora. Pronto. E aqui estou eu prontando arte. Gente, eu não tinha onde temperar essas duas tintas. Então, o que que eu fiz? Eu cortei uma garrafa, dessas garrafas de Guaraná normal. Cortei no meio. Porque eu não vou deixar de pintar o cabelo só porque eu não tenho aquele potinho, gente. Então, improvisei na casa dos seis também. É, eu sei que não é assim que faz, temperar já as duas de uma vez. Mas eu fiz assim e pra mim deu certo. De repente, pra você que tá aí me assistindo, não tem ninguém que possa pintar o seu cabelo. E aí, você também tá querendo pintar o cabelo e não tem onde colocar. Eu fiz assim, ó. Eu temperei na garrafinha pet mesmo, deu certo. E eu usei um palitinho, sabe desses palitinhos de unha? Então, eu usei só pra poder misturar a tinta, porque eu também não tinha nada, pincel, nada pra misturar. Então, olha, não tem desculpa, improvisa o que você tem aí. Ela ficou tipo um mousse de morango, igual vocês viram aí. E aqui eu confesso pra vocês que já bate um desespero, porque como a gente tá pintando o cabelo sozinho, então você não sabe se tá pegando 100%, se você tá passando certinho em todos os fios. Eu passo assim, gente, como se fosse um creme mesmo, que eu tivesse passando um creme. Eu passo bem atrás assim, ó, mesmo, pra poder tampar bem atrás. Na frente eu passo com o maior cuidado pra não manchar a testa, mas mesmo assim, gente, acaba manchando, não tem como não manchar. Parece que é uma coisa assim que não tem como, sabe? Por mais que você tome cuidado, mancha. Olha só como é que já tá a testa, já começou a manchar. Eu devia ter passado o gel, mas eu não tenho, então deu certo também com creme. Depois é só lavar bem o cabelo e lavar assim a testa com o shampoo. Tem um pouquinho de paciência que sai sim. Eu consegui tirar tudo depois. E olha, bastante cuidado na hora de passar na frente, pra não impregnar muito e não acertar na sobrancelha, que daí lascou. Daí vai pintar até a sobrancelha junto. E eu acho que ficou bem, assim, eu consegui passar bem, depois sobrou bastante tinta, daí eu só fui mesmo espalhando, massageando. De início eu tava passando o pente junto, mas depois o pente, quem disse que queria correr no cabelo, daí eu acabei desistindo e acabei pintando assim mesmo, como se fosse um creme. E olha só, gente, eu achei que consegui passar bem, não tem como não manchar, até porque eu tô pintando sozinha, mas vou confessar um negócio pra vocês. Fui tirando essa bendita luva e não é que manchou minha mão mesmo com luva, do que adiantou eu estar com luva? Gente, manchou tudo a minha mão, eu fiquei encabulada com isso. A hora que eu comecei a arrancar a luva, que eu fui vendo, minha mão tava toda manchada. As duas manchou, mesmo eu usando luva, não teve como. Manchou tudo. Agora eu vou deixar os 30, 40 minutos e tá nessa situação aqui, gente. Conforme vai secando, vai ficando ainda mais vermelho. Será que vai dar certo isso aqui? Olha só. E não resisti, tive que filmar pra vocês. Olha isso, parece que eu passei beterraba na cabeça. Eu tava conversando com a minha amiga e ela falou, Angélica do céu, parece beterraba você passando na cabeça. E realmente ficou muito vermelho. Será que vai dar certo? Oi, gente. Deu uma sumidinha. Não mostrei ainda como ficou o cabelo, já vou mostrar pra vocês. Acabei de acordar, vou fazer um café agora pra me beber. E falando em café, gente, chegou, já tem uns dias, minha amiga Patrícia me mandou, eu acabei não filmando, gente, mas chegou, ó, dois cafés desse daqui ela me mandou, eu já abri um, coloquei no potinho, que é o que eu tô fazendo, né? Muito obrigada, minha amiga, por sempre lembrar de mim. E esse daqui é praticamente a mesma coisa do outro que ela tinha me mandado. E agora eu só tô tomando descafeinado por causa da ansiedade. O que mais que eu ia falar pra vocês? Ah, ela também me mandou um ômega.
né? Eu tinha me mandado o primeiro, o ômega 3. Aí depois ela me mandou outro ômega, só que eu também não gravei, gente, mas eu tô com o outro aqui também. E assim, já acostumei tomando ele também. E pra mim tem sido bom. Vou fazer agora esse café, gente, pra mim dar uma despertada, porque eu confesso pra vocês que eu ainda tô com um pouquinho de sono, sabe? Tô assim com o olho querendo fechar o sono. E olha só, vou vir bem aqui, ó, pra vocês poderem ver. Esse foi o resultado do meu cabelo. Olha como que essa tinta pega, gente. Eu vou ali no clarinho pra mostrar pra vocês enquanto ferve essa água aí. Assim a cor, ó. Eu achei que pegou super bem essa cor. Ficou legal. Eu pretendo fazer uma chapinha no cabelo, mas ainda não consegui, gente. Você acredita? Tá sendo tanta correria por aqui. Não consegui gravar esses últimos dias, mas a gente tem feito algumas coisas. Também tem outras para compartilhar com vocês. Mas nesse vídeo aqui, eu vou compartilhar esse nosso café da manhã com vocês. E a doidura que eu pintei o cabelo. Deu certo, gente. Agora eu mostrei já a cor da tinta, né? Porque da outra vez o pessoal perguntou a marca da tinta e eu não lembrava, gente, qual que era a marca. Mas é bem baratinha a tinta. E eu acho que, assim, por eu ter pintado sozinha, eu achei que ficou bem legal. De repente você também quer pintar, né? E assim, não tinha o potinho, dei um jeito, improvisei. Porque assim, gente, quando a gente quer fazer as coisas, a gente tem que se virar, né? E dar um jeitinho. O que a gente não tem, a gente modifica até a gente conseguir fazer o que a gente quer. Mas então é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Que Deus abençoe grandemente a vida de cada um de vocês. Eu sei que eu tô meio sumida aqui, gente, mas aos pouquinhos eu tô voltando aqui pro canal. Mas então é isso, tá tudo bem, a Carol tá bem, a gente tá bem. E eu vou ficando por aqui, tá bom, gente? E até o próximo vídeo. Tchau, gente!